Fala, pesada! No vídeo de hoje nós vamos fazer um comparativo entre os três processos de solda que eu utilizo aqui na oficina, já aproveitando para responder algumas das perguntas mais feitas aqui no canal sobre solda. Eu vou mostrar as vantagens, algumas desvantagens e as diferenças entre os processos de solda de eletrodo revestido, MIG-MAG e TIG. Este vídeo é um oferecimento Sumig. Conheça a loja online acessando loja.sumig.com e aproveite os descontos utilizando o cupom BIGUNAS. O material de base que eu vou fazer as três soldas diferente poderia ser qualquer chapinha, um ferro velho, alguma coisa, mas eu decidi fazer numa peça de verdade, tá? É uma peça pra valer. Esse daqui é o tanque reservatório de óleo da nossa prensa hidráulica que eu tô fazendo. E as soldas que vão ser feitas aqui precisam ser absolutamente sem falhas, porque o óleo que vai aqui dentro não pode vazar em hipótese alguma. Então, vou fazer um teste para valer e vou mostrar para você a diferença entre os três processos de solda. Para esse comparativo, eu vou usar uma única máquina, vou usar a Black MIG 180, tá? Essa daqui é uma multiprocessos, ela faz três soldas em uma máquina só, ou seja, ela solda tanto no processo de eletrodo revestido quanto no processo MIG-MAG e também no processo TIG. Basta aqui a gente fazer a seleção do modo de solda que a gente deseja fazer. Então vou começar o comparativo pela solda de eletrodo revestido. Na solda por eletrodo revestido nós temos aqui o eletrodo com uma alma em aço, que geralmente essa alma é do material semelhante ao material de base que vai ser soldado. No caso aqui aço carbono, nós temos aqui, né, um eletrodo de aço carbono, esses comuns mesmo, 6013, usados em serralheria, com uma casquinha, né? Então nós temos a alma em aço e nós temos a casquinha, né? Essa casquinha aqui que ela se queima e forma o gás de proteção e forma também aquela casquinha, aquela carepa que protege a solda do ar atmosférico para que essa solda não oxide. Então, o eletrodo, a tendência dele é, conforme a gente vai soldando, ele vai se desfazendo. Uma dificuldade de quem está iniciando, né, pela solda por eletrodo é justamente essa destreza em manter o eletrodo, né, com uma distância de soldagem, visto que ele vai se consumindo. Então a medida dessa mão aqui, ela nunca, né, essa mão nunca está estável, ela tem que ir acompanhando a solda, né, o eletrodo vai se desfazendo e acompanhando também, né, de forma gradativa para ir soldando. Então é uma das maiores dificuldades de quem está começando na soldagem por eletrodo, é essa. Então exige treino, exige prática, né, mas com o tempo você tende a melhorar. As vantagens do processo de solda por eletrodo revestido é que são, além das máquinas serem mais em conta, mais baratas, elas não precisam de gás, né? Então se torna um processo de entrada, para quem está iniciando, sempre mais barato. Pode ser um pouco difícil para se adaptar no começo, mas com o treino, com a prática e com o tempo, depois que você pega o jeito, aí você vai melhorando, você vai ficando cada vez melhor e fazendo soldas mais bonitas. A solda MIG-MAG, diferente da solda de eletrodo revestido, ela precisa de gás para funcionar. Então ela trabalha com arame, não é? Que ele faz a vez da alma do eletrodo, que é o material de adição que é adicionado na solda, e tem o gás de proteção que ele sai em volta do bucal. Aqui a gente tem um bucal e o gás sai por esse difusor aqui, ó. Veja que tem uns furinhos e ele se espalha e sai de forma igual em volta do furo.
aqui do bucal. Então, à medida que eu aperto aqui o gatilho, ó, ele sai tanto arame quanto gás. Olha só o barulho. E a velocidade do arame é pré-determinada lá no painel. Então, conforme a tensão que eu estou usando, o material que eu estou soldando, eu ponho mais velocidade, mais tensão, ou menos velocidade de arame, menos tensão. Então a MIG-MAG ela funciona assim. O processo de solda MIG-MAG ele já precisa de um investimento um pouco maior em relação à soldagem com eletrodo, né? Mas vale cada centavo. É uma solda fácil de manusear, muito fácil de se adaptar. Em algumas horas de treino, pouco tempo de treino, você já está dando alguns cordões de solda muito bons. Eu indicaria o processo MIG-MAG para profissionais e semiprofissionais que precisam de velocidade e praticidade. Uma pequena desvantagem, como eu mencionei, seria o custo de entrada, porque além da máquina, você tem os gastos com aquisição ou aluguel de cilindro de gás. Você tem a compra do arame, peças de reposição da tocha, mas à medida que você tem já esses materiais, é uma solda que, em relação ao eletrodo, o processo se torna mais barato. Agora a vez da solda TIG, né? Então, tem muito o que falar aqui sobre ela, então para a gente resumir, não ficar muito extenso, né? Ela é um processo onde a gente tem aqui um eletrodo de tungstênio, né? Você pode ver aqui na pontinha, ele está apontado. É um eletrodo que não se consome, tá? E por que, que ele não se consome? Justamente porque a gente faz uma inversão, vocês viram que eu liguei o terra do lado positivo. E esse cara aqui no lado negativo, porque o positivo sempre vai ser mais quente. Se eu ligar a tocha no lado positivo, esse eletrodo ele vai se derreter. Então, fazendo a inversão, eu tenho não tanto calor no eletrodo de tungstênio, mas a peça base, né, onde a gente está soldando, ela acaba aquecendo muito mais. E como que é a solda, né? Aqui, no caso desse equipamento da MIG Black, nós temos aqui uma tocha, o sistema não é de alta frequência, ou seja, eu tenho, apesar de ter um gatilho aqui, ele não aciona o arco, ele não abre o arco por alta frequência. Eu tenho que riscar esse eletrodo de tungstênio na peça, apertando aqui, que é onde aciona o gás. Então, é em conjunto, aciona o gás, aperta. E o processo de solda, ele exige um pouquinho de prática, tá? É uma solda que eu não tenho muita afinidade ainda, muita destreza, eu estou treinando, não pelo fato de conduzir a tocha, mas pelo fato de alimentar com o arame. Essa solda ela é muito semelhante àquela solda antiga de oxiacetileno, para quem lembra, para quem é das antigas, onde você tinha a chama do acetileno e você ia adicionando o material de adição, que era uma vareta, né? Aí você fazia a solda. Aqui é bem semelhante, bem parecido, né? E esse arame, dependendo, ele se consome muito rápido e você tem que ir conduzindo aqui. Eu estou pegando a mão ainda, tá? Mas eu já estou me virando um pouco, eu vou mostrar para você aqui como que é, né? E além, claro, de fazer essa solda com adição de material, uma vareta que seja semelhante ao material de base, eu posso também fazer a solda por caldeamento, simplesmente aqui com a tocha, tá? Fazendo um derretimento. Quando as peças estão bem unidas, né, eu tenho essa opção no processo TIG. O processo de solda TIG é, de longe, a solda mais bonita de todos os processos e também a mais chatinha de todas, na minha opinião, porque ela exige muito mais destreza e treino por parte do soldador para que alcance um bom acabamento na solda. Como o valor de entrada ela se assemelha ao investimento de uma MIG-MAG, a principal vantagem dela é que ela tem uma solda limpa e livre de respingos e também uma solda muito silenciosa, uma solda que não faz barulho nenhum. Isso é ótimo para quem quer soldar escondido dos vizinhos, que o vizinho não saiba que você tem uma máquina de solda.
muito bem, veja só como a solda fica limpa, não é? E vocês viram que não há respingo algum, a menos que contamine, né, o eletrodo de tungstênio, aí pode ser que saia algumas faíscas, mas a solda em si ela é muito limpa, né? Aqui eu usei a vareta de audição, até consegui aqui fazer alguns movimentos e alimentando, né? A vareta é de inox, tá? Não é a vareta mais adequada para cá, mas ela solda, tá? Então aqui eu fiz a solda usando material de adição. Aqui eu vou puxar uma solda só com o caldeamento, que é uma outra opção que a TIG ela permite, tá? Você usar só o caldeamento aqui sem adicionar material. Para isso, o material ele precisa estar bem encostado, claro, e também muito limpo. Né? A TIG ela não aceita sujeira, ela não aceita carepa, não aceita ferrugem, não aceita óleo. Então o aço ele tem que estar muito bem limpo, né? Se for preciso até às vezes limpar com acetona. Então agora eu vou fazer aqui, vou puxar só um caldeamento para a gente ver como é que fica. Muito bem, você viu que foram três processos bem diferentes de soldagem, mas com resultado final bastante parecido entre si. E a pergunta, qual que é o melhor? Qual é o melhor processo? Bom, não existe uma resposta exata para essa pergunta, afinal de contas, depende muito do material, do que vai ser soldado, de que material, né, é feita essa peça que vai ser soldada, das condições de ambiente, atmosfera, né, o lugar onde vai ser soldado. Então, tem momentos em que um ou outro processo se torna mais adequado. Aqui nesse tanque, por exemplo, eu poderia usar qualquer um dos três processos para soldar esse tanque inteiro. Então, eu poderia soldar no eletrodo, ele inteiro, ou no processo MAG, né, com gás ativo, ou poderia fazer na TIG também, né? Mas eu, aqui na oficina, eu prefiro pela questão da velocidade, da praticidade, o processo MAG, usando a MIG-MAG. Não que a solda é mais resistente do que a do eletrodo, ou que ela é mais forte, ou que... Não, os três processos em questão de resistência são, se bem feitos, dão o resultado que é esperado na soldagem, mas... sempre tem aquele que é mais rápido. No meu caso aqui, para o que eu faço na oficina, eu prefiro 90% do que eu uso aqui é o processo MAG. Mas tem momentos aqui também em que o eletrodo se torna a melhor opção, eu acabo usando o eletrodo, ou a TIG, agora eu estou praticando mais e estou gostando bastante. Algumas soldas por simplesmente fusão, caldeamento, a TIG está sendo bem melhor. Mas e aí, então por qual que eu começo, né? Qual que você indica, Bigunas? Qual que eu começo primeiro, né? Por que não começar já com as três, né? Nós temos aqui uma boa opção, a Black MIG 180, né? 3 em 1, multiprocessos, eletrodo, MIG MAG e TIG, tudo em uma só. Você pode escolher o processo que você vai usar. Uma excelente opção de entrada, uma máquina para quem tem um negócio de pequeno a médio porte, é uma máquina de entrada, mas que, vocês viram, eu soldei toda a estrutura da prensa no processo MAG utilizando essa criança aqui, tá? Fabricada pela Sumig, empresa com 40 anos de história, líder na América Latina em venda de tochas e agora, né, investindo em maquinários aí, não só máquinas de entrada, mas máquinas profissionais para indústria, robô. Tem uma série de equipamentos, inclusive a loja online que você encontra, tá? A Black MIG 180 lá, utilizando o cupom Bigunas, você tem desconto, tá? Não só na máquina, tá? Mas em toda a loja. Coloca lá nas suas compras, no cupom lá Bigunas, você vai ganhar um bom desconto, ok?
Ok, esse então foi um vídeo comparativo entre os três processos. Claro que é algo curto, tem muito o que se falar de cada processo, né? Não tem como eu trazer aqui, né, sobre parâmetros, sobre regulagens, porque daria um vídeo aí de pelo menos umas 2, 3 horas, né? Então foi algo bem resumidinho para você ver as diferenças entre cada processo de soldagem e o que é possível fazer com a Blackmig 180. Bom, se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui pra gente, que ajuda bastante o canal. Deixa aqui o seu comentário. Se ficou alguma dúvida com relação a algum processo, comenta aqui embaixo que a gente vai estar respondendo aí, indicando até quem sabe um vídeo ou trazendo um vídeo novo aqui pro canal, né? Além dos vídeos que eu indico que você veja, são vídeos técnicos, os vídeos do canal da Sumig. Eu também vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, logo abaixo, para que você visite o canal da Sumig. Se inscreva e conheça os vídeos, lá tem muito material bacana, né, falando das máquinas e também dicas de soldagem para você que está querendo iniciar nesse universo de solda. Então é isso, eu vou ficando por aqui, um grande abraço, muito obrigado por assistir e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!